ぐらいになる。ええがる。おひじになるわたきがれろ。あるちょうなペガーだ。そうだ、ばい。そうだ。あとにぶりやこんびしん、そうだ。そうだ。気配。E aqui é assim, galera, ó. Pegando e soltando pra natureza, ó. Ah. Ah. Ah, galera. É assim, ó. Hoje, dia 17 do 7 de 2021. Naruto na pegada. O vídeo aqui vai oferecido aqui para o João. Vai pra Adriano dos Barreiros, Adriano de Água Branca, aí para João, a João do Brejim, vai para Sula, Rubim, Betão, para você, meu parceiro Misael, para Jefim, Jefim da Caixa d'Água. Vai pra ver quem mais. Pra Jax, cara do André aqui, passar essa máquina pra minha mão. E assim a todos que gosta de vídeo de pegada livre. Também vai pra você, meu parceiro.